E aí, pessoal, boa noite. Sejam bem-vindos ao terceiro dia do nosso evento aí, que começou há 2 dias atrás, falando um pouquinho sobre gestão do tempo, sobre quem está começando a estudar agora. Ontem a gente teve aí o Dissecando as Provas de São Paulo, e hoje a gente vai dar continuidade no nosso último dia de evento, falando sobre as bancas de Minas Gerais. Vamos falar sobre a banca do PSU Minas e a banca da Santa Casa de Misericórdia São Paulo, tá? Então, pessoal, essa live tá super legal. A gente vai dar um monte de dica importante aí para quem vai fazer prova em Minas. E deixa eu apresentar aqui a galera que tá com a gente na live de hoje. Professor André Lafayette, da Clínica Médica. Boa noite, pessoal. Professor Felipe Marinho, da Pediatria. Boa noite, pessoal. Boa noite. Professor Amiquel, né? Cirurgia Dispensa geral. apresentações, né? E aí, pessoal, bem-vindos. Professora Rafaela Leite, aí da Preventiva. Boa noite, minha gente. E eu, Francisco Berto, professor da Ginecologia e Obstetrícia. Beleza? Minha gente, a gente vai começar a nossa live. Primeiro, falando um pouquinho do geral de cada banca, né? Do PSU Minas, da Santa Casa de Misericórdia. Depois, cada um de nós vai falar um pouquinho sobre as especificidades dentro da sua especialidade, tá? Rafa vai começar falando um pouquinho aí do PSU Minas e da Santa Casa de Misericórdia. Vai lá, Rafa. Beleza, pessoal, a prova do PSU de Minas era uma prova, na verdade, que ela tinha uma tendência muito forte. Então a gente sabia exatamente o que ia cair na prova do PSU, tá? O que foi que aconteceu? No ano passado, essa prova mudou um pouco a tendência. E aí, a gente percebe que ela começou a cobrar alguns assuntos que foram assuntos mais novos. Mas mesmo assim, ela manteve mais ou menos um padrão, mesmo mudando um pouco a tendência de prova e mudando um pouco a tendência dos assuntos, tá? Então, o que a gente percebe é que é uma prova de 75 questões que traz alguns temas novos, que foi o que a gente visualizou principalmente no ano passado, que ela mudou um pouco a tendência de cobrir alguns assuntos, tá? De cobrar alguns assuntos. Mas ela sempre traz alguns temas que são temas bem batidos. Então, daí a importância de você fazer um estudo realmente com foco para a tua prova, tá? Então, ela vem com alguns temas que são temas batidos. E a gente traz um detalhe aqui importantíssimo quando você vai fazer o PSU de Minas, que é uma prova que traz alguns temas que são esquecidos pelas outras provas, tá? Como, por exemplo, pré-operatório. Então, é um tema que não costuma cair muito nas provas do Brasil inteiro, mas PSU Minas sempre cobra. Nutrição enteral é um tema que geralmente, dentro da cirurgia, Tá roubando meus assuntos, Rafael. é um tema que tende a ser um pouco esquecido pelas outras provas, tá? Mas que o PSU Minas cobra. Então, a importância de realmente você estudar com foco para o PSU Minas, para você não esquecer aí de detalhar temas que são importantes para o PSU de Minas e que não são tão importantes para as provas do Brasil de uma forma geral, tá? Em relação à Santa Casa de Misericórdia de BH, então o que é que a Santa Casa adora colocar, tá? Então tende a ser questões bem contextualizadas, só que a gente traz um detalhe importante. São questões com enunciado um pouquinho mais longo, questões bem contextualizadas, só que as alternativas tendem a ser alternativas bem enxutas, tá? Então a gente diz aí que é uma prova que geralmente traz conceitos chaves, mas dentro de alternativas bem chutas, tá? Então, dentro de alternativas pequenas. Mas lembrar que toda a prova da Santa Casa de BH é uma prova realmente bem contextualizada, inclusive as questões de medicina preventiva. Eles tendem a colocar muitos casos clínicos. Lembrar que na Santa Casa adora cair alguma imagem, tá? Então, vá pronto realmente para aproveitar e observar algumas imagens aí que vão estar presentes na Santa Casa de BH. O que é que a Santa Casa e o PSU têm em comuns? Que aí eu acho que Lafa vai discutir um pouco com vocês sobre isso. Sempre cai elétron, tá? Então é de praxe cair uma questãozinha lá para você ler um elétron e fazer algum tipo de interpretação, tá? Então elas têm em comum isso também. E para a gente começar, vamos lá com a clínica médica para que a gente entenda as grandes particularidades do PSU Minas e da Santa Casa. Bom, pessoal, vamos começar aqui então dissecando ambas as bancas, começando por clínica médica, né, minha especialidade. Então, seguinte, para o PSU Minas, nefrologia é o tema que mais cai, e isso é uma coisa incomum para as demais bancas. Nefrologia não costuma ser a principal especialidade cobrada dentro da clínica médica, aqui no PSU é sim, então de 15% das questões são de nefrologia.
Infectologia, quase 15% também, ali brigando com nefrologia pelo primeiro lugar. Hematologia cai em torno de 11,7%, quase 12%. Cardiologia em torno de 11% e pneumologia 9,3%. Endocrinologia cai muito semelhante à pneumologia em termos de percentuais. Reumato, como uma especialidade, cai pouco, mas artrite, como um tema específico, cai bastante. Então, vocês não deixem de estudar artrites. E psiquiatria cai muito pouco no PSU Minas. Esses cinco grandes temas perfazem 61% das questões de clínica médica do PSU Minas. Quando a gente vai para os assuntos específicos, dentro de nefrologia, distúrbio ácido básico, distúrbio hidroeletrolítico, infecção do trato urinário perfazem 11%. Infectologia, COVID-19, a gente vem da pandemia de COVID-19, à medida que a pandemia for arrefecendo, talvez COVID-19 saia desse rol de assuntos mais importantes, arbovirose e tuberculose. Percebam que infectologia é muito amplo, é uma área muito ampla, então os assuntos de infectologia que são cobrados são bastante diluídos. Dentro de hematologia, a gente tem as anemias e as displasias hematológicas, perfazem 9,6%. Dentro de cardiologia, a gente tem arritmia, hipertensão e valvopatia. Rafa já adiantou para vocês que as duas bancas de Minas Gerais gostam de colocar eletro. Então, vocês precisam dominar eletrocardiogramas, conceitos básicos, e conhecer as principais arritmias. Dentro de pneumologia, a gente tem tromboembolismo venoso, pneumonia, derrame pleural e DPOC, que perfazem quase 10%. E esses subtemas juntos vão corresponder a quase 43% das questões do PSU Minas. Quando a gente vai para Santa Casa de Misericórdia de BH, a gente tem infectologia como principal área. Dentro de infecto, 20% das questões de Santa Casa de Misericórdia são de infectologia, bem diluído dentro da infectologia, mas a principal é a infectologia. Cardiologia perfaz quase 14%, neurologia 11%, nefro tem uma importância menor do que tem para o PSU, mas também está dentro dos cinco grandes temas, 10%. Endocrinologia em torno de 8,8%. Esses todos juntos, 62%. Então, da mesma forma que lá no PSU Minas, a gente conseguiu elencar cinco temas, cinco especialidades, que correspondia a 60%, aqui no Santa Casa Misericórdia, mais ou menos a mesma coisa. Quando a gente vai para pneumo também cai com uma certa frequência. Já dermato e psiquiatria cai muito pouco. Então, vocês estão percebendo que psiquiatria, para as provas de Minas Gerais, que a gente está abordando aqui, cai pouco. É uma especialidade que não tem sido muito lembrada na hora da confecção das provas de clínica médica. Quem vai fazer Lafayette e prova pelo Brasil todo tem que saber disso, né? A gente sempre fala que você Exato. Tem que saber quem é seu inimigo. Então, tem provas que psiquiatria é um grande tema, né? Suicídio, grande tema. Intoxicação exógena, grande tema. Né? Depressão, grande tema. Mas aqui, então, em Minas Gerais, é muito menos importante do que outras grandes bancas. Ontem a gente comentou, relacionados à anatomia da aprovação de São Paulo, que algumas bancas, como o UCI, gostam de perguntar muito sobre ansiedade, transtorno de estresse pós-traumático, psiquiatria. A gente viu que as bancas de São Paulo gostam muito de perguntar sobre intoxicação exógena. Aqui, para as bancas de Minas Gerais, isso já não é assim. Então, psiquiatria para as bancas de Minas já cai bem menos. A qualidade de vida do mineiro, né? Aquela mais tranquila, mais de boa, de queijo, tá tudo bom, né? Exatamente. Então, aí não se aperreia com nada, né? Beleza, estão seguindo aqui. Dentro da Santa Casa Misericórdia, quando a gente vai para a infectologia, olha só essa curiosidade. Hepato esplenomegalia é um tema que cai bastante em Minas Gerais. Então, olha só. Em várias outras bancas Brasil afora, quase não cai hepato esplenomegalia. Em Minas Gerais, vocês têm que estudar, especialmente leishmaniose visceral, calazar. Tuberculose e antibióticos caem com relativa frequência. Esses três assuntos juntos, eles vão corresponder a quase 10%. Novamente, olha, insuficiência cardíaca, arritmias, então olha só, arritmia de novo, então tanto para o PSU quanto Santa Casa Misericórdia tem que dominar a arritmia, vai cair eletrocardiograma para você interpretar. Sobre neurologia, infecção do sistema nervoso central, neuropatias periféricas, olha só a curiosidade, então costuma cair, por exemplo, Guillain-Barré, outras doenças desmielinizantes como esclerose múltipla aqui na Santa Casa. Nefrologia, infecção do trato urinário, lesão renal aguda, doença renal crônica, glomerulopatia, distúrbio hidroeletrolítico. Quando vai para endocrinologia, diabetes é o carro-chefe. Mas também pode cair, olha só, tromboembolismo venoso, questões de UTI e terapia intensiva também podem aparecer na Santa Casa. Esses subtemas que a gente trouxe aqui em torno de 43% das questões. Então agora a gente vai pontuar alguns aspectos específicos de cada uma dessas duas bancas e trazer algumas questões para exemplificar. Então olha só, no PSU Minas são 15 questões fechadas, com casos clínicos longos, e as perguntas costumam ser mais específicas
sobre o caso. Então, o caso vai trazer uma determinada patologia, uma determinada entidade nosológica, mas não vai perguntar questões conceituais sobre a doença, vai perguntar sobre o caso em questão. Então, vai simular uma situação do dia a dia. Você vai encontrar um paciente com uma determinada situação, com uma determinada hipótese diagnóstica, e vai ser perguntada como lidar com esse paciente. Então, é possível responder boa parte das questões sem conhecer as alternativas. Então, vai simular uma situação de vida real, como eu já trouxe para vocês. Vai colocar um caso clínico no dia a dia. A gente comentou exatamente isso ontem na live de São Paulo. O paciente não vem lá com uma plaquinha dizendo com as alternativas para você escolher o que vai fazer. Você vai ter que se virar. É uma página em branco. Então, se você pegar o enunciado, você consegue resolver boa parte das questões sem olhar as alternativas. Não estou dizendo para você não olharem. Mas se vocês não quiserem olhar, vocês conseguem já saber a alternativa e já tem em mente qual é a possível resposta quando forem olhar as alternativas. Então, pergunta hipótese diagnóstica, conduta terapêutica. Então, qual o exame na sequência que você deve fazer para aquele paciente? Além de conduta terapêutica também, qual o tratamento que você vai implementar? E percebam que você deve atentar para o que está sendo perguntado. Então, PSU Minas costuma ser, está destacado, está em letras garrafais, está em negrito, o que está sendo perguntado na questão. Então, por vezes, vai aparecer mais adequado, qual o tratamento inadequado nessa situação, ou seja, o que você não deve implementar, qual a hipótese diagnóstica mais provável. Então, prestem atenção ao que está sendo perguntado. Ah, tem uma hipótese diagnóstica que é possível para aquele cenário? É possível. Mas ele está querendo saber a principal hipótese diagnóstica, a mais provável. Então, você tem que responder a mais provável e não a possível. Beleza? Então, atente ao que está sendo perguntado e pode cair imagem. E olha só, aqui cai imagem, eletrocardiograma e radiografia, especialmente eletrocardiograma, cai muito, como o Rafa já trouxe para vocês. Então, olha só, questãozinha para a gente treinar uma questão com um eletrocardiograma. Então, vai trazer um paciente com um quadro de síncope descrito, é uma síncope que você vai olhar o eletrocardiograma não tem nenhuma alteração. Então, é uma suspeita de uma síncope vasovagal e percebam como está destacado. O que é que ele pergunta? Considerando a hipótese diagnóstica mais provável nesse caso, assinale a alternativa que apresenta a conduta terapêutica mais adequada. Percebam, nesse caso só tinha uma conduta terapêutica adequada, mas por vezes você pode encontrar uma alternativa que tenha uma conduta terapêutica que seja mais respaldada na literatura, que seja mais eficaz, e tem outra que seja menos eficaz, que é uma conduta alternativa. Você vai escolher a mais recomendada, a mais sólida na literatura. Beleza? Nesse caso, a resposta foi ingestão de água, de sal, hidratação oral frequente, que era síncope vasovagal. Agora, sobre Santa Casa Misericórdia BH. 15 questões fechadas também. Mudou um pouco o padrão de prova no último ano para casos clínicos mais longos. Então, até lá para 2021, 2022, a gente ia anunciar as mais curtas, com perguntas conceituais. Em 2023, a gente passou a ter casos clínicos mais longos, perguntas que costumam ser mais específicas sobre o caso e não conceituais sobre o tema que está sendo levantado. E aí, é comum precisarmos das alternativas para responder. Diferentemente do que eu falei do PSU, que você consegue elaborar mais ou menos a resposta da questão sem ver as alternativas, aqui você precisa das alternativas para conseguir responder a questão. Pergunta hipótese diagnóstica, conduta terapêutica e conduta diagnóstica, assim como era no PSU. E, do mesmo modo, costuma vir destacado aquilo que está sendo perguntado. Então, mais uma vez, mais adequado, incorreta, mais provável, mesma coisa que a gente falou para o PSU Minas, vale aqui para a Santa Casa. Então, atentem ao que está sendo perguntado, certo? E também cai imagem, pessoal, e quando me refiro à imagem, novamente, radiografia de tórax, eletrocardiograma, pode cair radiografia de abdômen, isso é mais a parte de AMI, de cirurgia, mas cai imagem, para clínica médica, especialmente eletrocardiograma. Então, olha só, questão de 2021, percebam, era um enunciado bem curtinho, e pergunta, com relação ao tromboembolismo pulmonar, assinale a alternativa correta. Então, era um enunciado bem curtinho a respeito, colocando só em evidência uma determinada doença, um determinado tema, e fazendo perguntas conceituais a respeito desse tema. A resposta aqui foi letra B, e não importa aqui a parte técnica, conceitual dos assuntos, a gente está discutindo modelo de cobrança de cada uma das bancas, modelo de questão. E vamos para uma questão agora de 2023. Percebam como mudou. Ele já coloca um caso clínico mais elaborado e faz uma pergunta específica sobre o caso clínico. Era um caso de um paciente que tinha uma história de tontura ao se levantar, portador de diabetes, etc. E no final ele pergunta, olha só, a conduta incorreta para esse paciente, ou seja, aquilo que você não deveria fazer, certo? E aqui percebam que não dá para a gente responder sem olhar as alternativas. Qual é a conduta incorreta para fazer? Depende das alternativas. Então, você tem que ler as alternativas para saber responder, diferentemente do PSU, que boa parte das vezes
Você consegue responder sem sequer olhar para as alternativas. Então, nesse caso, a resposta foi letra A. Prescrever dapagliflozina não era a conduta adequada para esse paciente que tinha uma hipotensão, tá certo, sintomática. Na sequência, deixo vocês agora com o Rafa novamente, que vai falar sobre preventiva. Beleza, pessoal. Vamos começar dissecando um pouquinho a prova do PSU e a gente observa aí de cara que a gente tem 5 temas e esses 5 temas principais representam em torno de quase 60% da prova, tá? Então, esses 5 temas estão representando aí 57,3% da prova do PSU de Minas. O que é que a gente observa quando a gente fala de PSU de Minas na medicina preventiva? A gente percebe que além desses temas daí, né, principalmente esses 5 daí, a gente tem muito tema de clínica médica, só que com abordagem dentro da atenção primária, tá? Então, o que André tem levantado, por exemplo, em clínica médica a gente não vê muita questão de saúde mental. Em preventiva a gente vê, tá? Então, em preventiva a gente sempre tem uma questãozinha relacionada à saúde mental para você fazer um diagnóstico de depressão, de esquizofrenia, de bipolaridade. E aí, dentro da medicina preventiva, além dessas questões de clínica médica, só que com a abordagem na atenção primária, tipo, o ano passado a gente viu questão relacionada à tuberculose, a gente viu questão, inclusive, de ginecologia dentro da prova de medicina preventiva, para você fazer uma abordagem importante lá para uma gestante que tinha uma suspeita específica de sífilis, quando era que você pediu o VDRL, enfim. Só que o contexto da gestante era dentro da atenção primária. Então, cuidado com isso, eventualmente tem temas da pediatria, da GO, tem temas relacionados à clínica médica que estão dentro da medicina preventiva, dentro dessas 15 questões da medicina preventiva, mas com aquela abordagem cobrando principalmente os cadernos do Ministério da Saúde. Quais os 5 temas principais? Então, saúde do trabalhador, espere sempre uma questão, tá? Diferentemente da Santa Casa de BH, que coloca uma questão relacionada à doença mesmo, muitas vezes aqui ele coloca uma questão relacionada a quando você vai preencher um ANCAT, quando é um acidente de trabalho mais grave. Então, ele cobra alguns conceitos gerais sobre saúde do trabalhador. Além disso, sempre cai uma questãozinha sobre estudos epidemiológicos, pedindo para você fazer a classificação desses estudos, tá? Então, se vai ser coorte, caso controle, enfim. Questões relacionadas a indicadores de saúde, então cai questões onde você precisa parar, na verdade, para avaliar indicadores de mortalidade infantil, indicadores relacionados à mortalidade materna e questões também relacionadas aos princípios do SUS e às validações de testes diagnósticos, então de sensibilidade, de especificidade, inclusive a questão do ano passado foi uma questão bem complexa, tá? Ele botava um enunciado um pouquinho maior e ele pedia lá para você avaliar se aquele exame, se o exame A tinha uma melhor acurácia em relação ao exame B, se o exame A tinha um maior valor preditivo positivo relacionado ao exame B, então foi uma questão de muito raciocínio. Em relação à Santa Casa de BH, o que é que a gente começa a perceber? Existem temas-chave também que representam em torno aí de quase 50% da prova, tá? Então, são esses 5 temas que representam aí 44% das estatísticas da prova. E, mais uma vez, entra a saúde do trabalhador de novo. Só que com uma pegada muito mais voltada para a doença mesmo. Então, ele pergunta sobre silicose, asbestose, tá? Então, ele traz realmente uma pegada bem voltada aí para as doenças em si. Além disso, temas importantes que vão cair também, como estratégia de saúde da família, que a gente sabe que vai ser importante para toda prova, tá? Tende a ser uma prova que traz realmente uma pegada muito mais voltada para a medicina preventiva nas questões que são de preventiva, ou seja, tem aquela pegada muito mais voltada para cobrar lei, tá? Então, espera aí ele cobrando algum aspecto relacionado à lei, algum aspecto relacionado, por exemplo, como se dá o controle social, conselhos, conferências de saúde, tá? Então, a gente vê aí uma pegada muito voltada realmente para a medicina preventiva, fugindo um pouco daquelas questões que são questões realmente de raciocínio voltadas para a medicina preventiva. Mas espere questões de clínica médica também dentro da medicina preventiva, mas com aquela abordagem relacionada à atenção primária. A gente ainda tem algumas questões cobrando a atenção primária em si, tá? Então, cobrando alguns aspectos, principalmente de leis relacionadas à atenção primária, sobre sistemas de informação e sobre os princípios do SUS. Esse top 5 aí representa em torno de 44% das questões relacionadas à Santa Casa de BH. E aí vamos dar uma olhadinha aqui em algumas questões, tá? E entender algumas particularidades de como esses assuntos eles são cobrados.
Então, no PSU, o que é que a gente tem? A gente tem questões que são questões mais diretas. Geralmente, as respostas são bem diretas, mas geralmente são questões bem contextualizadas. Então, a gente tem mais ou menos dois perfis de questões, tá? Então, essa banca específica, ela gosta de colocar algumas questões de clínica, que vem com um caso clínico, tá? Um caso clínico com um contexto dentro da atenção primária, e as respostas tendem a ser bem diretas. Então, traz um caso clínico, por exemplo, relacionado à saúde mental, então traz um quadro clínico ali e pede para você marcar se seria esquizofrenia, depressão, bipolaridade, enfim, tá? Então, geralmente as respostas tendem a ser respostas mais diretas. E o que a gente vem percebendo aqui no PSU de Minas é que eles tendem a colocar alguns assuntos da atualidade. Então, geralmente eles colocam alguns assuntos da medicina preventiva, tá? E não da clínica médica, mas que são relacionados à atualidade. Então, eles falam, por exemplo, dessa transição epidemiológica, dessa transição demográfica que a gente está vivenciando atualmente. Então, eles trazem alguns temas bem atuais relacionados aí à medicina preventiva. E algumas poucas questões que são questões mais longas, tá? Porém, mesmo as questões mais longas, as respostas tendem a ser bem diretas. Em relação ao perfil dessas questões, a gente observa, eu trouxe dois modelos aqui para vocês observarem comigo, tá? A gente observou essa questão daí sendo uma questão mais direta, tá? E é uma questão que ele cobra realmente assunto da medicina preventiva, então ele traz assim, bem diretamente, né? Perguntando quais seriam as atribuições da direção estadual em relação ao SUS, né? E aí você marca a resposta, veja que é uma questão bem direta. E aqui esse outro perfil de questão que eu coloquei para vocês, que é uma questão um pouquinho mais elaborada e é uma questão que cobra conceitos aí relacionados à atualidade, tá? O que é que a gente tá vivenciando agora em relação à transição demográfica, transição epidemiológica, tá? Então ele coloca mais ou menos esse modelo, mas perceba que mesmo dentro de uma questão relacionada à atualidade, mesmo dentro de uma questão que é uma questão um pouco mais elaborada, a gente observa que tende a ser uma questãozinha mais enxuta, tá? De respostas mais diretas. E o que é que a gente observa também relacionado ao PSU? Cuidado, eles adoram colocar marca incorreta. Qual é a que não constitui? De todas essas alternativas, qual é a que não está dentro desse espectro importante disso? Então, cuidado para você não cair numa casca de banana. Viu aí? Marque a falsa, a incorreta, grifa logo para você não errar e não perder uma questão que poderia ser uma questão fácil, tá? Em relação à Santa Casa, o que é que a gente começa a observar aqui? Tende a ser uma prova com um perfil um pouco parecido com o perfil do PSU em relação à distribuição das questões e em relação, na verdade, a esse perfil de ter questão de clínica médica dentro da atenção primária e ter questão da medicina preventiva, tá? Então, elas são bem parecidas em relação a esse perfil, que seria esse perfil de cobrar também assuntos de clínica médica e de ginecologia, mas com essa abordagem dentro da atenção primária. Tende a ser questões que são questões com análise de assertiva. Então, a gente tende a ter um enunciado gigante, tá? Mas tem algumas assertivas. 1, 2, 3, 4. E no final ele bota lá. 1, 2 e 3 estão corretas. 3 e 4 estão corretas. Somente a alternativa 5 está correta. Então, eles pedem muito análise de assertiva e muitas vezes deixa até o enunciado um pouquinho maior, tá? A grande parte das questões são questões mais diretas. Então, são questões, inclusive, com um enunciado mais enxuto, quando não tem essa análise de assertiva. E as alternativas também tendem a ser alternativas mais diretas. E, geralmente, quando não tem várias assertivas para você analisar, são questões que tendem a ser questões enxutas, questões mais curtas, tá? E aí, o que é que a gente observa aqui? Só um padrão de questão com análise de assertiva, tá? Então, esse padrão daí se repete constantemente na medicina preventiva. Então, a gente espera aí pelo menos 5 dessas 15 questões sejam de análises de assertivas e você precisa sair avaliando de uma por uma, tá? Ano passado, inclusive, caiu uma questão com análise de assertiva que era relacionada às doenças do trabalho. Então, falava de silicose, enfim, falava de várias doenças relacionadas ao trabalho. Você tem que marcar lá o verdadeiro ou falso e no final você tem que fazer essa análise aí das assertivas, tá? Então, é um padrão de questão que a gente espera sempre aí na Santa Casa. E agora, dando continuidade, vamos embora para pediatria. Novamente, a melhor especialidade que temos, né, pessoal? Então, pediatria.
Interessante até para a gente correlacionar, a pediatria tem as mesmas particularidades que a preventiva, tá? Então, algumas coisas vocês vão ver que vai se repetir em relação à forma de cobrança justamente dessas duas bancas. Então, falando agora do PSU, o PSU é uma prova que eu classifico como, vamos colocar uma palavra eufemística, especial, tá? Por Fale quê? Logo, meu filho. Tá. Chega, fiquei ansioso. Quer que ele classifique essa barra, Maria? Eu vou dizer que é uma prova especial pra gente não falar outro nome, né? Por quê, pessoal? Principalmente nos últimos 2 anos. Como o Rafa falou, eles gostam muito de colocar as respostas de exceção. Então, qual é a incorreta? Qual é a que não é fator de risco? Então, são questões que ficam colocando erros muito pequenos. Às vezes os erros são uma palavra, na verdade é uma palavra, né? O erro é justamente uma palavra específica. Então eles copiam e colam de determinado documento científico, de determinada referência, e é essa mudança de palavra, às vezes a adição de um não, por exemplo, que torna a questão errada. Então é uma prova que acaba precisando de uma atenção maior. É uma prova considerada, inclusive, chata, se você for ficar, né, indo atrás desses erros, às vezes, inclusive, confundindo o aluno. Temos aí, né, que esses detalhes, eles tornam as questões corretas ou incorretas, e alguns temas, eles são bastante incomuns em outras provas no Brasil inteiro, mas que no PSU Minas acaba sendo cobrado com uma certa frequência. Por exemplo, manejo da febre aguda na pediatria. Não estou falando aqui de febre sem sinal localizatório, não estou falando de investigação de quadro infeccioso na pediatria. Estou falando basicamente do manejo da febre aguda. Ah, Felipe, é porque teve um documento científico que saiu aí alguns anos atrás. Ok, mas já são 3 anos que eles cobram esse assunto. Então, uma coisa que é muito batida na pediatria, mas que a gente não vê sendo tão cobrada em outras bancas. Outro tema que ano sim, ano não cai, odontopediatria. Quando é que nasce o molar, quando é que é indicada a utilização de pasta fluoretada. Então imagina, são alguns pontos que realmente tornam a prova do PSU Minas um tanto quanto específica, mostrando a importância de você realmente saber o que, que eles cobram, como eles cobram para acertar esse tipo de questão. Exatamente, é uma questão que para muita banca não vai ser comum, mas se você sabe o estilo da sua prova, você se prepara para aquilo, você faz as questões antigas e aí ela vai se tornar fácil para você, né? Com certeza. E é interessante até a mim, porque é o seguinte, né? Observem, é o PSU, né? Então é o Processo Seletivo Unificado de Minas Gerais, que em teoria ele deveria cobrar aquilo que fosse mais importante para a saúde pública daquele estado. E no nosso caso aqui da pediatria, o importante seria atenção básica, atendimento ambulatorial. Aí o PSU Minas faz o quê? Ele se torna mais específico do que a Santa Casa. Vocês vão observar aqui que a Santa Casa que gosta desses temas. É até um comparativo interessante. E outra coisa, até para correlacionar com o que Rafa já falou, aqueles cadernos de atenção básica, os cadernos liberados pelo Ministério, os documentos liberados pelo Ministério, muitas vezes são colocados na prova do PSU Minas também na pediatria. Então, realmente são referências que eles podem colocar, apesar de não ser a referência mais atualizada. Então, realmente, a gente precisa focar bastante na banca para acertar esse tipo de questão. Vou usar a frase aqui de Dr. Ami, nós temos que conhecer os nossos inimigos. Conhecer os inimigos, exatamente. Conheça o inimigo e você vai vencê-los, né? Por isso que aqui eu fico de frente para Lafayette, já sei exatamente quem é ele. Quando ele pensa e vê, pá, derruba esse inimigo. E aí, falando um pouquinho da Santa Casa, o que, que a gente tem, né? Então, a Santa Casa, ela tem realmente um balanceamento interessante de questões, algumas com casos clínicos, outras questões mais conceituais e, como dito anteriormente, né? Eles gostam mesmo de cobrar assuntos que são da vivência, então são assuntos práticos, tanto da atenção primária quanto da atenção ambulatorial. A gente brincou, inclusive, ontem, pessoal, com o negócio de pediatria. Tem alguns temas que são bastante batidos, algumas condutas que são realmente batidas nas provas de pediatria. E aqui na Santa Casa, algumas delas são realmente colocadas.
A gente fala muito da pediatria, que é uma pediatria mais de expectação, de observação, de avaliar fator de risco, de reavaliar o paciente. E a Santa Casa gosta de colocar a questão, colocando isso como resposta. Ah, observa. Ah, vamos fazer uma conduta expectante. Manda o menino voltar se tiver sinal de alarme. Então, isso realmente tem que ser notado na prova da Santa Casa, porque são condutas que são corretas, são condutas que priorizam a reavaliação do paciente e acabam sendo muito fortes nessa atenção primária e atenção ambulatorial. E agora, falando um pouquinho das estatísticas em específico de cada área, vamos começar aqui com o PSU Minas. O que é que a gente traz de importância, né? Eles falam, como dito anteriormente, de doença. Então, o PSU Minas gosta de doença. Então, por exemplo, diarreia e desidratação. Eles gostam muito. Inclusive, teve uma questão de desnutrição agora recente, que a gente entrou com recurso por causa de erros em palavras devido àquele problema da exceção sempre, mas acabou não sendo liberado o recurso, né? Então, a prova que tem esse problema também. Temos as infecções de vias aéreas como um ponto muito importante na prova, correspondendo a mais de 15% das questões, né, historicamente do PSU Minas. Alguns assuntos que também são mais batidos, alimentação transalimentar, imunização e aleitamento materno. Quando a gente vai para pontos bem específicos desses temas, a gente lembra da diarreia e da desidratação, que realmente é o tema mais cobrado, e eles cobram tudo desse tema. Então eles vão desde a etiologia, eles vão desde o mecanismo fisiopatológico até o manejo específico daquela musiquinha que o aluno MR já sabe, cabeça, olho, boca, bucho, pé, que a gente sempre traz para você não errar a questão de desidratação. Em relação à alimentação e aleitamento, eles cobram até questões sobre micronutrientes que estejam em déficit ou tragam alguma sintomatologia dos nossos pacientes. Então, são coisas realmente específicas do PSU Minas. E aí, por exemplo, a gente traz essa questão que vai falando de diarreia, desde uma avaliação do grau de desidratação do paciente. E na hora que você olha as respostas, tem resposta que fala terapia adjuvante com zinco, tem falando de ondacentrona, que liberado agora em fevereiro de 2023 pelo Ministério da Saúde no plano B, é uma atualização inclusive, fala da terapia de expansão, como se fosse a terapia parenteral do grupo C, a depender do grau de desidratação, e em outro ponto falando da antibiótico-terapia, que a gente sabe que é exceção no tratamento da diarreia, mas que pode ter algumas indicações. Então imagina, uma questão apenas do PSU cobra vários pontos do tratamento e da avaliação do seu paciente. Então, realmente, é uma questão que, para a diarreia e desidratação, ela é muito completa, até para você revisar o tema. Então, já fica uma dica para você. Pega as questões do PSU Minas, se quiser estudar diarreia e desidratação, que eu tenho certeza que você vai conseguir se preparar muito bem, principalmente quando olha os comentários que a nossa equipe prepara. E aí, dando sequência aqui, pessoal, para a Santa Casa, o que é que a gente tem de estatística sobre os temas de questão? Primeira coisa é que crescimento e desenvolvimento é um tema quase certo. É um quinto da prova, então as provas elas trazem duas, três questões mostrando a importância da atenção primária para a prova da Santa Casa. Temos ainda a cobrança de doenças enzimáticas, das infecções respiratórias, e aqui corresponde a mais parte da prova do que do PSU Minas, apesar de estar na terceira e na quarta colocação. Então vejam que infecção respiratória, para quem vai fazer prova em Minas, é muito importante estudar. Tá? Estudar como é que dá o diagnóstico, as condutas, inclusive conduta de infecção viral, como conduta expectante, as possíveis complicações. E também tem diarreia e desidratação. E eu não posso esquecer dessa urticária anafilaxia que está aí, ó, na sétima posição. Porque não é comum que as provas no Brasil tragam urticária anafilaxia com tanta frequência como acontece na Santa Casa. Então, olha os detalhes aqui, ó. Cobrança mais frequente na anafilaxia do que quando comparada com outras provas no Brasil. Doenças enzimáticas presentes em todas as provas dos últimos 5 anos. E a que mais é cobrada, olha quem é cobrado. Kawasaki, pessoal. Aquele quadro clínico que a gente sempre comenta. Teve febre mais do que 5 dias na prova, veja se não fecha critério de Kawasaki. Infecções respiratórias também estão presentes na boa parte das provas nos últimos anos. E as causas virais para a Santa Casa ganham importância, diferente de outras provas. Então tem questão sobre resfriado, questão sobre otite, que é a conduta expectante. Tem questão com faringoamidalite viral. Então você tem que estar formado com essas informações, na verdade tem que estar manuseando, munido, gostei, doutor Amir, munido dessas informações para chegar lá na prova e acertar a questão, né? Falar aqui como a Amir,
não é um aluno de rua. Você já vai para Santa Casa sabendo o que, que cai nessa prova. E aí, como exemplo, vocês vão observar aqui uma criança de 8 anos, com quadro de febre, dor de garganta, rinorreia. Não tem mais nada para pensar, por exemplo, numa infecção bacteriana. Ele quer que você dê a conduta. Aí olha a conduta que ele pede. Ah, uma alteração na cor, consistência de secreção nasal é o indicativo para iniciar a antibiótico-terapia. Felipe, eu sei que isso é errado. Perfeito, porque a questão que é a incorreta. Então, olhem que eles vão nos dados específicos, mas a conduta aqui, ela seria expectante. Então, é uma coisa que vocês não costumam ver em outras provas no Brasil. Então, PSU Minas, muita questão de exceção, acaba até sendo detalhista em algumas delas. Santa Casa gosta muito de atenção básica, gosta muito de atenção ambulatorial. E é essa informação que eu quero que vocês aqui que estão assistindo essa live saia daqui sabendo. Tranquilo? Vou agora passar para quem? Que são desconstruídas ao longo da vida, né? Porque a vida inteira você escuta sua mãe, sua avó dizendo: vai dando lambedor pro menino, catarro mudou de cor, antibiótico, né? Aí você chega na faculdade de medicina e você desconstrói, né, tudo que foi feito. Na dúvida, faça antibiótico. Na prova não, mas na vida faça. Não, pessoal. Vamos embora. Cirurgia geral, PSU e Santa Casa de Misericórdia. Santa Casa de Misericórdia. O que é que a gente vê? A gente vê uma alternância clássica no padrão. 2023, a maioria das questões pede a afirmativa correta. Aí você vai para 2022, ele pede a incorreta. Aí 2021, ele pede a correta de novo. Eu acho que a banca está aí, ó, se revezando, fazendo uma prova um ano e outro. E o que é que a gente teve em 2023? Uma coisa que eu acho insuportável. Não basta você saber o conceito da cirurgia, você tem que saber a interpretação de texto, porque ele bota aquele conceito de 1 e 2. Letra A, se um está correto e justifica dois. Letra B, se um está correto e dois está falso. Letra C, minha gente que sabe, já não basta saber o assunto, ela tem que interpretar texto para saber se um justifica ou dois. Isso na é medicina preventiva também. Um saco. Ou seja, são dois desafios, não são 20 questões, são 40, né? Porque você tem que saber o que é está certo, o que é está errado e saber responder a questão. E péssimo. Ele diz, o um é a justificativa do dois. Não, né? É isso? O dois é a consequência do um. É, um está certo, dois está certo, mas o dois não justifica um cacete. Eu já estou dizendo que um está certo, que o dois está certo. Tá bom, né? Tenha paciência comigo. Horrível, odeio esse tipo de prova. Poucos exames de imagem e, apesar de tudo, o nível mediano das alternativas. Para responder a questão, meu amigo, 2023, eu vou dizer, para mim, é caos total. Já o PSU Minas Gerais, o que é que a gente tem? Enunciados longos, então calma, valendo as informações que estão no enunciado, porque elas não estão ali à toa, elas estão ali com importância para a gente. Ele pede aquele conceito que eu estou vendo aqui, que em todas as provas do PSU é solicitado, né? O mais correto, o inadequado. Eu acho que depois ele passa por uma banca geral e alguém vai só grifar se ele quer o correto ou o incorreto. Eu acho que é assim que funciona a logística. Dificuldade também mediana e assim como a Santa Casa, assim como o Rafa já tinha falado desde o início, poucos exames de imagem, né? Então, por exemplo, o Santa Casa, em vez de botar 1 e 2, bota o exame de imagem, bota a coisa mais interessante, né? Eu acho que o exame de imagem na prova de cirurgia, ele é fundamental. Eu acho que a prova de cirurgia tem que ter muito exame de imagem, porque a cirurgia geral, ela precisa, né? O R1, ele precisa chegar no R1 sabendo ver bem uma radiografia, sabendo ter noção da ultrassonografia, sabendo ter noção de coisas básicas de tomografia. E eu acho que se a gente começa a colocar isso na prova, a gente estimula esse aluno para chegar na residência um pouco mais ligado, né, no que vai ser o dia a dia dele. Dissecando agora cada área, vamos lá. Quando a gente pega o PSU Minas Gerais, olha isso que Rafaela já tinha cantado a pedra. 30% das questões. Um terço das questões são sobre perioperatório e remite. Daqui a pouco eu vou mostrar o que é que cai de perioperatório e remite. Aí veja, ele bota 30% lá em cima e depois ele vem no escassez. Também ele esgotou, né? Ele não tem mais tema para cobrar. Um terço, os outros dois terços ele tem que dividir em abdômen agudo, neoplasia do trato gastrointestinal, neoplasia intestinal, avaliação inicial de trauma e trauma de abdômen. E como é que ele subdivide essas cinco áreas que eu coloquei para vocês? Ele subdivide assim, olha, periop e remite, tudo sobre o tema. Eu concordo que é um tema muito grande, você vai desde o preparo cirúrgico ao intraoperatório, complicações intraoperatórias, pós-operatório fisiológico, pós-operatório complicado, cicatrização de ferida, plano de hidratação, tipos de nutrição,
etc. Né? Mas mesmo assim, 30% da prova só sobre isso. A nossa sorte é que essas questões não são questões difíceis. Quando a gente vê esse assunto, apesar dele ser muito extenso, ele não vai cobrar uma coisa muito detalhada, não. Gostam de abordar complicações, então ele vai pedir o diagnóstico, vai pedir a conduta, um hematoma, um seroma, uma febre no pós-operatório, uma deiscência de uma ferida, uma deiscência de uma anastomose. Se ligar em manejo da via aérea nas questões de avaliação inicial do trauma. Então, quando for falar de avaliação inicial do trauma, ele vai cobrar manejo de via aérea. E quando ele falar naquele 7%, deixa eu ver aqui se é 7%, isso, 7% de abdômen agudo, o que é que ele vai cobrar? Pancreatite aguda e avaliação inicial do abdômen agudo, que exame solicitar, quais são aqueles subtipos, características de cada subtipo, para fazer aquele diagnóstico geral. Então vejam, realmente não vai ser questão que vai ter grande dificuldade, não. E na Santa Casa de Misericórdia de BH, quais são os 5 grandes temas? De novo, perioperatório e remite, Rafa também já tinha cantado a pedra, ele diminui de 1/3 para 1/5 da prova, o que é muita coisa. Depois ele vem com o abdômen agudo, doenças benignas das vias biliares, neoplasia intestinal, veja, importante lá, importante aqui, e síndromes diarreicas. Quando ele vai falar disso, como é que ele subdivide? Tá aqui, ó. É, perioperatório e remite. Cicatrização de ferida, projeto acerto, complicação, risco cirúrgico, classificação de asa, risco nutricional, exames que devem ser solicitados, medicamentos que devem ser suspensos, ou seja, saiba tudo sobre perioperatório e remite, porque tudo vai estar aí na nossa prova. Sobre abdômen agudo, lá a gente focava avaliação inicial e pancreatite. Aqui, ó, apendicite, pancreatite e diverticulite e também a abordagem inicial. Quando a gente vai para doenças benignas das vias biliares, eles vão focar no diagnóstico e na conduta. Colecistite e colangite principalmente. Então se liga em colecistite, se liga em colangite, que é o que eles vão cobrar estatisticamente na nossa prova. Câncer coloretal, neoplasia intestinal. Onde é que está o foco? No rastreio. Então se ligar, a colonoscopia, cada quanto tempo deve ser feita, quando a gente deve começar, aqueles grupos de risco aumentado que a gente deve começar de forma mais precoce, o acompanhamento deve ser mais próximo. Aquelas síndromes familiares, síndrome de Lynch, a polipose dermatose familiar. Então, é nisso que eles costumam focar. E de síndromes diarreicas, se ligar nas doenças inflamatórias intestinais. Principalmente ali, ó, conceito e diferença. Então, quais são aquelas diferenças básicas da retocolite ulcerativa e da doença de Crohn? Era isso que eu tinha para falar com vocês sobre a cirurgia. Meu amigo Francilberto. Bora lá falar sobre GO. Pessoal, as provas de Minas, né, tanto a Santa Casa quanto o PSU Minas, elas seguem um padrão aí que ele é mais ou menos parecido, beleza? Então, quando a gente vai observando as provas, a gente percebe que na Santa Casa de Misericórdia, a gente tem uma prova bastante conceitual. E, além disso, alguns enunciados, eles são totalmente irrelevantes para você responder a questão. Então, é aquele enunciado que diz assim, sobre determinado tema, marca a alternativa correta ou a alternativa incorreta. Então, é aquele enunciado que não vai lhe ajudar a responder a questão. Na verdade, ele vai discutir um conceito em cada uma das alternativas e você vai ter que marcar ali o certo ou o errado, tá? Além disso, a prova usa raríssimos recursos visuais. Então, em geral, são questões totalmente diretas relacionadas àquele conceito que a questão está querendo abordar. Quando a gente olha para a prova do PSU Minas, isso não é muito diferente, não. Também é uma prova bastante conceitual. Mesmo quando ela traz um caso clínico para a sua prova, esse caso clínico muitas vezes não interfere na resposta. Então, ele coloca lá um caso clínico, mas na pergunta, em cada uma das alternativas, ele vai perguntar um conceito, vai perguntar se aquilo está certo, se aquilo está errado. E não vai, o caso clínico não vai fazer a menor diferença para responder a questão, muitas vezes, tá? Frequentemente, eles perguntam a resposta incorreta. Então, isso é muito comum na prova do PSU Minas, marque a incorreta. Então, muito cuidado quando forem fazer a prova, para não se confundirem, tá? E também usa raríssimos recursos visuais na prova do PSU Minas e na prova da Santa Casa Misericórdia de Belo Horizonte, beleza? Então quem vai fazer prova em Minas não vai se preocupar tanto aí
em aprender exame de imagem, interpretar laudo de cartografia, por exemplo, isso não costuma aparecer na prova. E aí vamos detalhar um pouquinho mais, ó. Desculpa, pessoal. O segredinho daí da prova da Santa Casa Misericórdia. Quando a gente olha para essa prova, desde 2016, a exceção foi 2017, todos os anos a gente tinha uma questão de sangramento da primeira metade. Mas dentro de sangramento da primeira metade, a gente tem geralmente abortamento, doença trofoblástica e a gestação ectópica. E dessas questões, são um total aí de 10 questões aproximadamente, 9, 10 questões, 6 ou 7 delas eram sobre gestação ectópica. Então praticamente todos os anos cai uma questão de gestação ectópica na prova da Santa Casa de Misericórdia de Belo Horizonte. Então, se a gente vai olhar a estatística direitinho, gestação ectópica é o tema mais frequente da prova da Santa Casa Misericórdia de BH. Seguida aí por modificações do organismo materno, fisiologia do climatério e endometriose e as doenças hipertensivas na gestação. Então, vem aqui essa questão da Santa Casa. Observa que ali no começo do enunciado, parece até que tem um caso clínico ali que ele vai querer discutir nas alternativas. Mas quando a gente vai para as alternativas, né, quando a gente vai realmente olhar o que é que ele está perguntando, você observa que em cada uma das quatro alternativas ele está discutindo um conceito. Qual é o conceito de resistência da artéria umbilical, está discutindo Doppler, está discutindo centralização. O que está escrito ali no caso clínico não interessa para responder a questão. Tá? Isso é o padrão de cobrança da Santa Casa de Misericórdia. Beleza? Opa, deixa eu voltar aqui. Pronto. Já no PSU Minas, o PSU Minas tem uma característica que chama a atenção e diferencia um pouco ele de várias outras bancas, que é o seguinte: quase todas as provas do PSU Minas têm uma ou duas questões de temas básicos em GO, tá? Então, quem vai fazer PSU Minas, vá preparado para ter uma questão de anatomia. Beleza? Geralmente envolvendo vascularização, inervação ou também assoalho pélvico, eles gostam muito de cobrar isso. E uma questão de ciclo menstrual. São duas bancas no Brasil que gostam de cobrar ciclo menstrual dos alunos. É o PSU Minas e a prova de Pernambuco, tá? São duas provas onde a gente encontra aí realmente questão de ciclo menstrual, que não é um tema que é muito cobrado em outras bancas. Beleza? Então esse é o diferencial para o PSU Minas. E eu sou bem tranquilo de dizer isso para vocês, que em nenhum lugar vocês vão encontrar o ciclo menstrual tão bem trabalhado como aqui no Eu Médico Residente, tá? Não tenho dúvida nenhuma disso. Outros temas que caem muito lá: infecções sexualmente transmissíveis. Olha lá, ciclo menstrual lá no topo dos temas cobrados, anticoncepção, neoplasia do colo uterino e doença hipertensiva. Essas outras são temas frequentes da gente encontrar em diversas bancas, em diversas provas. O que diferencia mesmo ali está lá, ciclo menstrual. Então, vê aqui essa questão, ó. Observem que o enunciado da questão, ele é absolutamente irrelevante para a gente responder a questão. Na verdade, aqui é uma questão sobre fisiopatologia da pré-eclâmpsia. Se não tivesse nada ali no enunciado, você responderia da mesma forma a questão. Não muda nada. E observe também que eles estão perguntando a resposta errada. Isso é muito comum nas provas do PSU Minas, beleza? Então, muito cuidado lá na hora da prova, principalmente essas questões que envolvem fisiologia e fisiopatologia. Às vezes você encontra lá a letra A está correta, você vai lá e marca sem atenção e, na verdade, ele estava querendo a errada, beleza? Então, tenham muito cuidado com isso, tá? Então, na prova de GO era isso. Questões conceituais, questões diretas, enunciados que muitas vezes não ajudam, mesmo os casos clínicos e perguntas direcionadas, tá bom? Então vamos lá, minha gente. Queria saber do pessoal aí, se o pessoal quer falar mais alguma coisa, dizer aí, trazer algum comentário a mais que quer falar. Joga aí na tela pra gente aí, Dudu. Conheça
Conheço o quê? Seu inimigo. Seu inimigo. Pessoal, vou começar a usar isso nas minhas aulas. Até porque você não é street student. Você é aluno padrão e o médico residente. Eu agora, em vez de fazer só olá, bebezoto, bom dia, boa tarde, boa noite, vou dizer bom dia, boa tarde, boa noite e vamos começar a conhecer seus inimigos. Você fique com seus jargões e me deixe com os meus. Originalidade, né? É, originalidade. Eu acredito, originalidade. Zero. Quando eu começar a chamar ele de bebezoto, você não reclama. Não tem problema, pessoal, porque o importante é acertar a questão na prova, PSU. O Minas e Santa Casa completamente dissecado aqui. Tá? E levar ela pra casa, né, Felipe? Tem que levar pra casa, tá vendo aí, pessoal? Quem tem mais bordão não tem mais do que eu, pessoal. Olha pra câmera, não olha pra televisão, perdão. Não. Oi, pessoal, tudo bem? Tá parecendo aquelas propagandas de político de antigamente. É porque eu tô lendo aqui o escrito, cartaz escrito. Olha pra ali, olha pra é ali. É tipo assim, oi. Meu nome é. Não, assim. É oi, primeira meu nome vez é João. Tá uma live. Vote 1, 2, 3. É a primeira vez que ele tá fazendo uma live. Nunca fiz, pessoal. Ok, Rafa. Eu acho que era isso, pessoal. A ideia central era a gente realmente discutir as duas provas, né? E trazer pra vocês os segredos dessas duas bancas, dissecar um pouquinho e fazer com que vocês realmente foquem, né? E tenham um estudo aí bem direcionado. Acho que o tópico central desse evento foi realmente ensinar vocês a fazer uma gestão de tempo, que seja uma gestão efetiva, para que quem largou agora consiga fazer essa gestão de tempo, consiga ter foco importante na sua banca e consiga aí a tua tão sonhada aprovação no final do ano, né? Menina, ela seguiu o script todo, ela falou foco, ela falou dedicação, superação e aprovação. É. Boa, Rafa. Boa, Rafa. Tá valendo aqui na camisa aí, na cabeça mesmo. E aí, pra quem não assistiu o primeiro dia, né, do nosso evento, tá no YouTube, assiste lá. O segundo também. Isso. É. E esse também vai ficar gravado. Então, ó, então já fica, já dá aquela curtida aqui, né, quem ainda não curtiu. Se inscreve no canal, quem não se inscreveu, já manda pro coleguinha, né, ó. Quem não gostou, manda pro inimigo também. Pode mandar pro inimigo, né, ó. Conheça o inimigo também, vai que... E claro, pessoal, também já tem aí, ó, a identificação, tem o Instagram da gente lá, das redes sociais. Siga a gente, conteúdo atualizado, muito bom conteúdo. Arroba Felipe Marinho, esse é o Instagram. Arroba Felipe Marinho também, pode seguir lá. De vez em quando tem atualizações, artigos, tá, mas interessante isso aí. Mas muito obrigado, né? Mais alguma coisa? Valeu. Boa noite, então, boa noite aí pra todos. Encerra essa live. Valeu. Pam, pam, pararam.